na zona do Mike 5 sem interferir. Confirmo que eles não estão interferidos? Não estão, era só para ter certificado de pessoas bastante perto. Certo. Mas não estão a interferir. Delta 1 to 5, wind 33 degrees, 7 knots, turn 02, clear for takeoff. Clear for takeoff, runway 32 for Delta 125. Delta 1 uniform Lima, continue ground on 1-1-1-5-5. Delta 1-1-1-5-5.